Fala com nós, galera. Mais uma dica aqui do canal. Aqui, ó, tá precisando de peça? Beletas de suspensão dianteira do Vectra, do Corsa, Meriva, aí a Montana, bacana. Geração 2 o Vectra aí, de 97 até 2006, 2007. Olha pra você, esse kitzinho aqui, mais acompanhado com esse kit bucha da barra equalizadora, tá aqui, dá pra vocês verem aqui, mais essa buchinha aqui, ó, olha só, as duas buchinhas e duas beletas por R$130. Aproveita a promoção, duas buchinhas, duas beletas por R$130, preço de Mercado Livre. E aí, ó, marca Sampel, beleza? Uma dica aí do canal, promoção para os inscritos aí, beleza? Dá um joinha e inscreve no canal, divulga para quem precisa, precinho excelente, peça original.